Exato. Então, Franklin, o senhor mora aqui desde quando? Olha, eu não vou te dizer o ano, mas já tem 24 anos. 24 anos. 25, né? 25. E como é que o senhor chegou aqui? Ah, eu cheguei por acaso, vim conhecer o local e gostei, comecei a conversar com um rapaz que morava bem próximo aqui, segundo terreno para lá. Tem que ser esse, o outro, né? É um pescador. E na ocasião ele estava interessado em sair, me fez a oferta pelo imóvel dele, eu comprei. É um terreno pequeno. E aqui também eu conversei com o dono desse local aqui. Ele vendeu. Esse rapaz veio a falecer, eu acho que uns 2 meses depois. Mas o senhor foi construindo a casa aqui aos poucos? Fui construindo aos pouquinhos. Instalou a família aqui de improviso, o senhor contou? Aqui tinha um barraquinho nessa área aqui. Aí eu instalei a minha família de improviso, né? Numa barraca de 10 praças lá na frente. E uma outra aqui que nós ficamos nela e guardamos móveis lá. E entre uma barraca e outra começamos a construção, que é a garagem que está ali. Que hoje não é garagem, hoje é um depósito de materiais e trabalho da minha esposa, né? Ela é costureira. Depois de quanto tempo o senhor começou a morar dentro da casa? Depois de 7 meses. Foram 7 meses. Durou bastante a obra, né? Porque é demorada, meu sogro ajudou a fazer. Bolamos a estrutura toda, a ferragem, o tijolo. Aí fomos construindo aos poucos. E a prefeitura já procurou o senhor? Não, ela já veio agora, na época atual. Uhum. Sim. Não, só a Marli que perguntou se nós queríamos, estava interessado. Eu falei que não. Eu fui até para visitar os apartamentos lá, falei não, de maneira nenhuma. Nós aqui é uma questão antiga, nós estamos na justiça e eu vou esperar a situação da justiça para resolver essa situação. O que é que está na justiça? Aqui no caso, a questão da posse, né? Porque desde que ele era subprefeito, ele já fez incursões aqui para retirar o pessoal, veio com uma estrutura para retirar mesmo o pessoal, mas foi embarreirado. Eduardo Paes, o senhor fala, quando foi subprefeito. Foi embarreirado e nós tínhamos o apoio da Secretaria de Habitação e a liminar veio e houve um impedimento. Aí estamos nessa luta até hoje. Né? E o que o senhor achou dos apartamentos que o senhor foi ver? Não é uma coisa que eu queira para mim. Se eu não tivesse construído a minha casa, não tivesse nada, tivesse só aqui no local, num barraquinho, ou morando numa barraca, igual eu comecei, eu acho que eu até aceitaria. Mas tem uma vida investida aqui, né? É a minha vida toda, tudo que eu... Todo tempo disponível é tempo e todo o dinheiro, né? Graças a Deus eu posso colocar a cabeça no travesseiro e dormir tranquilo. Foi tudo feito com honestidade, dentro do que eu podia, né? Com as minhas limitações, né? É o próprio aterro que foi entrando aos poucos. Não passava carro ali na frente, só passava moto. Na ocasião eu tinha uma moto. E fiquei morando antes de vir diretamente para cá, eu estava morando nos apartamentos ali. Vinha todos os dias, aí depois é que nós nos instalamos aqui, porque chegou um momento que tinha que sair de lá, né? E o que o senhor acha dessa pressão da prefeitura? Nós entramos em negociações, né? Então eu acompanhei todas as negociações e eu ouvi do próprio prefeito que ele não tiraria os nossos sonhos, né? Então no início a palavra dele foi muito boa e eu até entendi como se fosse alguma coisa de uma resposta para mim, porque eu nunca me preocupei com essa situação. Apesar desses anos todos, eu nunca me preocupei. Eu sempre achei que a gente ficaria na terra, ou que pelo menos não seria, digamos assim, iríamos perder aquilo que nós construímos. E a palavra dele foi exatamente isso, que nós não perderíamos aquilo que temos, né? Nós temos a propriedade, que ele daria os nossos direitos, porque ele realmente quer a área. Então foi um processo longo de negociação, mas eu creio que foi sem resultados. O senhor se sente enganado pela prefeitura? Eu não vou dizer enganado, né? Mas as negociações não caminharam conforme a gente esperava, né? Quer dizer,
Depois que começou a negociação mesmo aqui com, por exemplo, ele marcou uma reunião com a comunidade, mas marcou fora daqui. Queria conversar só com quem tinha decidido aí. A partir daí, antes ele disse que tudo seria através da associação, toda a negociação, ele fazia questão que seria através da associação. Mas a partir daquela reunião o negócio mudou. Por que mudou? Eu não sei, eu não participei da reunião lá, mas tomou um rumo tal que ele passou por cima dessa situação. Aí passou ele... por cima da associação. Exatamente. Então aí a negociação não foi mais através da associação, passou a ser diretamente com ele. Entendi. Isso dividiu os moradores. Exatamente. E eles aproveitaram a oportunidade da liminar, que houve agora no final, para exatamente jogar a culpa na associação desse impedimento, porque a liminar era contra a remoção, mas unicamente para que, não contra os que vão sair, mas era apenas para nos resguardar. E esse resguardo aí é para que a prefeitura tomasse uma posição de esclarecer como ficaria o pessoal aqui. Então, até hoje ele não fez isso. Não sei por que ele não deu resposta nenhuma e não quer realmente se colocar nessa posição de mostrar como é que vai ser urbanizado e como vão ficar as pessoas que não querem sair. Você acha que a prefeitura, com essa postura, alimentou um conflito entre os moradores? Com certeza. Alimentou o conflito, sim, porque eu ouvi diretamente do subprefeito. Quem é o subprefeito? Qual o nome do subprefeito? Marilena? Não, é o nome do subprefeito. Tiago, né? Então, o Tiago, nós conversamos diretamente com ele, porque ele participou dessas negociações. E, então, como eu vi aquela situação toda, eu falei, poxa, por que isso, Tiago? Ele falou, não, a associação foi culpada, porque o Marco Aurélio sabia dessa liminar e tudo. Falei, ele também deveria saber, da mesma forma que nos pegou de surpresa, pegou a eles também. Uhum. Porque isso aí já era uma coisa antiga que os defensores resolveram colocar em prática para poder ter uma resposta da prefeitura. Não é para impedir que se derrubassem as casas. Era simplesmente para que ele tomasse uma posição tal que desse uma resposta e então, a partir daí, cada um que negociasse ia ser automaticamente retirada, porque não é conveniente para nós que a casa permanecesse. Desde o momento que a pessoa negociou, realmente tinha que tirar, porque senão haveriam as novas invasões que a gente não poderia controlar. Uhum. Mas então eu senti que eles movimentaram a população contra a associação. Beleza, valeu. É. Tá bom, Franco, foi ótimo. É. Olha, obrigado, acho que vamos continuar ajudando aí, né? Certo. A gente vai juntar todos esses depoimentos, juntar documento pra gente poder fazer um negócio e poder divulgar, entendeu? Certo. O problema que tá acontecendo aqui. Uhum. Pra dar visibilidade, né? A gente não ficar certo. Só. É, porque isso é uma verdade, né? Sim. Isso aconteceu. Sim, sim. E não foi do nada. É, o depoimento de Francisco foi parecido. Mesma coisa, mesmo problema. Beleza. Espero que volte ao normal e que a gente tenha uma resposta dele, né, com relação a isso, essa postura dele, e porque nós queríamos a urbanização, coisa que nunca houve aqui. Tem muitos detalhes para ser conversado, mas isso aí só com o tempo mesmo. Beleza. A gente podia ir lá